Eu sou o Buque Sarampo. Ihu! Vendeiro, ligue o rádio depressa, quero ouvir um pouco de futebol. Sim, sim, senhor. Eu já vou ligar, já vou ligar. 23 minutos de partida, etapa complementar, 0 para o Santos, 0 para a Sociedade Esportiva Palmeiras. Bola recolhida por Clodoaldo pela equipe de Vila Belmiro. Fintou a Dudu, fintou a Ademir da Guia, abriu para Pelé, entregou para Dicá. Voltou a bola com Pelé na entrada da área, passou para o Luiz Pereira, fintou Eurico, chamou o Leão, prepara o chute, aponta para o arco, atira, gol! Quem é que está jogando aí, hein? É o Santos e o Palmeiras. O senhor quebrou meu rádio? Mas por que fez isso? Quebrei porque sou corintiano. O Pissarampo era um cara meio doido, sempre andava procurando confusão. Ele vivia somente do seu revólver, matar os outros era sua profissão. Me dá 4 pingas, depressa! Mas o senhor está sozinho. Uma pinga só não chega. Eu quero 4, entendeu? Está bem, está bem. Aí estão as 4 pingas. Pode beber. 1, tá aí, 2, 3, 4. É. Ô, trem gostoso, só. Quanto que eu devo pagar pelas pingas, né? É só 4 cruzeiro. É, então me dá o troco. Mas que troco? O senhor ainda não pagou? Não paguei, mas o ano que vem vou lhe pagar. E vou lhe pagar com uma nota de 100 cruzeiro, tá legal? Está bem, aí está o troco. É, e agora vou lhe dar um cacete, tá bom? Não brinca. Vou sim. Não. Ei, lá vai o braço. Não, não, seu Buck, tenha dó de mim, eu sou pai de filho. Não, lá vai o braço, não, vai mesmo. Não, vai, não. Vai. Não. Seu Buque, eu sou a dona Gigi. Esse aqui é meu esposo. Ah, se eu fosse viúva, me casaria com você agora mesmo. Esse aí é seu esposo? É sim, seu Buque. Pronto, Gigi. Você já é viúva. O Pissarampo não sabia o que era medo. Era valente, era mesmo uma parada. Ele matou o seu próprio endereço. Ninguém sabia onde o Buque morava. Buque Sarampo, viemos aqui para te matar. Matar-me? Quem são vocês? Eu sou o terrível Juvencio Cachumba. E esse é meu filho, famoso Varicela. Pronto! Tombou a Varicela e desceu a Cachumba. Buque Sarampo, me vai acabar com você. Acabar comigo? E quem é você? Me ser filho do cacique Touro Sentado. E qual é seu nome, índio? Me chamar Faca Direita. Pronto, entortou a faca. Buque Sarampo, você está preso. Preso por quê? Porque eu sou o delegado da cidade. Jogue a arma no chão. Nada de truque, senão você morre. Bem, delegado, eu vou para a cadeia. Mas no dia que eu sair, você me pagará. Pagará coisa nenhuma. Você vai sair da cadeia pro cemitério. Vamos, vamos! Oh, diacho! Assim termina essa história, minha gente. O Pissarampo já não é mais valentão. É esse o fim de todo cara que é valente. Vai pro cemitério ou então para a prisão.